Hoje eu vou me divertir. Isso, Yoshi, vamos brincar o dia inteiro. Ahá! Ai, Yoshi, olha atrás de você! Eu agora me declaro dono desse playground! Nossa! Não é que deu certo mesmo? Nossa, Yoshi! O que vamos fazer? Já sei! Vamos encontrar o Mario! Com certeza ele vai ter uma solução! Ei, Mario! Precisamos da sua ajuda! Chegou um grandão fortão e não quer deixar a gente brincar no playground! Mamma mia! Here we go! Nossa, Yoshi, que legal! Agora podemos ir pegar o nosso playground de volta! Okidoki! Obrigado, Mario! Ei, Senhor Fortão, queremos o nosso playground de volta. Ah, é? E quem vai pegar ele de volta? Você, menininha? Não, é o meu amigo aqui. Yoshi, vem cá. Quê? Assim é covardia! Eu vou é dar o pé daqui! Salve-se quem puder! Que legal, Yoshi! Agora a gente pode voltar a brincar no nosso playground! Pena que com esse tamanho você não pode usar o escorregador! Jankenpô animado orgulhosamente apresenta Peppa Pig em Chapeuzinho Vermelho e o Lobo Mau. Estrelando Chapeuzinho Vermelho, Mamãe Pig, Vovó e o terrível Lobo Mau. Um porquinho, dois porquinhos, uma vovó e um lobo. Chapeuzinho, Chapeuzinho, vem cá. Sim, mamãe. Chapeuzinho, sua avó está muito doente. Então fiz uma cesta repleta de coisas gostosas e quero que você leve até ela. Aqui está. Nossa, a mamãe está doente. Pode deixar comigo, mamãe. Eu vou levar esta cesta até ela. Mas lembre-se, Chapeuzinho, não fale com estranhos. E o mais importante, não vá pelo atalho. Tem um lobo muito mal por aquele lado. Tá bom, atalho, lobo. Tchau, mamãe. Espere, Chapeuzinho. Não esqueça dos conselhos que te dei. Ah, essa menina não tem jeito. Que cheirinho bom! Aquela cesta deve estar cheia de bolos e doces. Vamos conferir. Ei, Chapeuzinho! Alguém me chamou? Olá, Chapeuzinho.
O que você vai levando dentro desta cesta? Estou levando doces para a vovozinha. E qual caminho você vai pegar? Eu vou pelo caminho de cima. Esse caminho é muito demorado. Vai por esse atalho, que é mais rápido. Ela não sabe que estou mentindo. Bom, se você diz, eu vou. Tchau. Ufa! Cheguei na frente da Chapeuzinho. Agora tenho que tirar a vovó da jogada, sem que ela perceba. Ah, já sei! Vovó, vovó! Fuja para as montanhas! A represa acabou de arrebentar! Ai, meu Deus! Salve-se quem puder! Tenho que me trocar rápido. A Chapeuzinho vai chegar logo. Entre. Entre. Vovozinha, eu trouxe uma cesta cheia de doces pra você. Mas nossa, vovó, que orelhas tão pontudas. É pra te escutar melhor. Nossa, vovó, que narigão. É pra cheirar as coisas gostosas que você me trouxe. Nossa, vovó, que olhos tão grande. É pra te enxergar melhor. Nossa, vovó, que boca tão grande. É pra comer essas delícias que você me trouxe. Ahá! Vovó! Ué, cadê a Chapeuzinho? Haha! Acho que enganei o lobo! Vovô! Acho que ele se enganou. Está tudo tão tranquilo. É melhor voltar para casa. Seria melhor ter ido ver o filme do Pelé. Passa essa cesta de doces pra cá, Chapeuzinho. Essa cesta é da minha vovozinha. Vovó? A essa hora ela deve estar bem longe daqui. Isso é pra você não tentar roubar a cesta de doces da minha netinha. Ufa, meu trabalho, vovô. Mas consegui proteger sua cesta de doces. Muito obrigado, minha netinha. Tchê, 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 tchê. Peço para o papai e para a mamãe se inscrever no nosso canal. E tchau, tchau, amiguinhos.